E no vídeo de hoje temos a extração de dois bichos de pé no solado do dedo do pé. É bicho de pé, vai ficar no pé, né? Então, um no dedo do meio e outro no dedão. Satisfatório demais, meu irmão. Agora que é a apresentação, né? Bicho de pé no solado do pé. Se é bicho de pé, vai dar na mão. Mas já vai dar na mão também. É. Faz sentido. Mas vamos ao vídeo. E se você gosta de vídeo assim, não esqueça de me seguir, compartilhar, comentar e curtir. Que assim você ajuda a crescer aqui na plataforma. Eu crescendo na plataforma, eu posto mais vídeo. Eu postando mais vídeo, você assiste a mais vídeos satisfatórios como esse. E você assistindo mais vídeos satisfatórios, você esquece do seu problema, dos acontecidos errôneos que acontecem no seu dia a dia.